Nós estávamos vendo a explicação mística e profunda que o Alter Rebbe nos dá sobre a diferença entre a leitura da Torá escrita e o estudo da Torá oral. Aqui nós estamos aprendendo sobre o efeito espiritual extraordinário que se obtém através do estudo da Torá. Estamos vendo o significado místico dessa mitzvah única, do estudo da Torá. Então, em linhas gerais, o que nós vimos na sequência foi que quando se trata da Torá, que originalmente era transmitida de forma oral, e mais tarde deu origem à Mishnah, Gemará, o Talmud, então lá não basta apenas a leitura. Se a pessoa leu o texto, mas não entendeu, ela não cumpriu a mitzvah do estudo da Torá. Lá é necessário entender exatamente o que está sendo estudado. E dessa forma, quando a pessoa entende aquele tema, aquela halakha, aquele assunto, a explicação daquela mitzvah, conforme é dada pelos sábios na Mishnah e na Gemara, naquele instante a sua mente se unifica com a sabedoria divina contida naquela halakha, naquele tema, naquele assunto, e isso produz uma unificação fabulosa, uma unificação ímpar entre a mente humana e a sabedoria suprema de Deus, entre, e por extensão isso acaba envolvendo a essência da nossa alma com a essência divina, que se fundem numa fusão completa e integral. Isso no estudo da Torá oral. Então é indispensável aqui o entendimento e a compreensão. Essa unificação só vai acontecer quando a mente entender o assunto e abranger o tema, estar imbuída dele. Então vai acontecer essa fusão. Já na Torá escrita, nós vimos que a própria Halakha nos diz que, tratando-se da Torá escrita, o principal é a leitura em si. Mesmo que a pessoa nem compreenda aquilo que está dizendo. Por isso, na prática, a Halakha prescreve que mesmo uma pessoa que não entende hebraico ou não sabe o significado das palavras, ela pode ser chamada Torá na sinagoga, e ela, inclusive, recita as bênçãos referentes à leitura da Torá, mesmo sem estar entendendo do que se trata. Isso ocorre apenas em relação à Torá escrita.